Salve, rapaziada, voltamos aí com o detonado Dementals, né? Ou Dementals, nada a ver. Esqueci o nome do jogo, é Haunting Grove. Galera, tá osso, tá osso, tá osso, velho. Vou falar pra vocês. Aqui, rapidão. Não, Go Huey não. Vamos agradar nosso cachorro aqui, que esse cachorro tá sendo muito bacana. Tá ajudando aí na... Tá ajudando aí, né, galera? Demais, velho. Nos confrontos, então, nossa. Não é um cachorro, é, uma... é a lenda, parceiro. É um guerreiro. O bichinho tá muito foda, velho. Ajudou demais aí nos confrontos. Aí na hora que, no momento que eu precisava que ele atacava, ele atacava. No momento que eu precisava que ele ajudava, ele ajudou legal. Mano, na moral, muito divertido. Vou continuar e ver se a gente consegue chegar agora. Colocar a chave Vênus. Deixa eu continuar desse ponto aqui, né? Que foi a mulher que atrapalhou a gente. Temos que usar a chave Vênus. E a chave? Agora sim. Tá aí, galera. Vai dar acesso a essa porta aqui. Uma planta aqui no chão. Caramba, velho. Merda, hein? Porra, temos que usar aqui uma coisa que... Vamos lá. Que diminui essa merda de... não, não é isso não. É, seria isso aqui mesmo. Pra cá não tem nada. Que droga, velho. Porra! Ah, tá de sacanagem, velho. Tá de zoeira, mano. Trancou a porta, mano. É ali. E vai ficar nessa aí? Não vai rodar não? Foda isso aqui, cara. Essa mandara aqui, branca. Essa porra aqui mesmo. Vai mastigar essa parada. Comeu a plantinha, vilão.
porra é essa aqui? Ai, ai, foi foda. Caramba, mano. Eita, que doideira. Mets. Tinha tudo no chão ali, Mets. Acelerar um pouquinho isso aí.
Ah, espera, isso aqui é um saco, velho. Medalhão Magesta. E lá da onde, Clu? Ah, deu só a volta. Agora que eu entendi, mano. Viu? Carne queimada. O calor realmente horrível. Está cozinhando um corpo de um animal morto. É um forno? Sigmund. Porra, foi essa? Que lugar é esse aqui que eu não tô reconhecendo, mano? Nossa! Aquário? O cachorro tá me estressado. Sabia que eu ia ter companhia logo logo. Huey. Vem, Huey. Vem, Huey. Cadê ele? Huey. Poxa, eu fico pra trás. Ah, bora, otário. Galerinha, fechando por aqui. Nossa, esse capítulo deu trabalho, galera. Galera, deu trabalho demais, velho. Beleza, galera? Não esqueça de deixar aquele like. Tamo junto. Até fechar esse joguinho aqui, vi.
Vamos ficar junto aí, não vou ficar todo sofrendo sozinho não, tá? Beleza? Forte abraço a todos, até um próximo vídeo. Valeu, tamo junto, não esqueça de compartilhar aí com a galera, beleza? Ossado, ossado, ossado. Eu sei nem o que falar, mas eu fiquei meio estressado, que é um jogo que você tem que prestar atenção no som, pá, tem vários detalhezinhos. A galera que já tá acompanhando já entendeu já o que quero dizer, né? Beleza? Forte abraço a todos, até um próximo vídeo. Vou ali, já volto com o próximo vídeo.